um vídeo fazendo um caminho diferente pra vocês aí, já que vocês sempre pedem aí, tá certo, né, galera? Ver todo jogo mesmo caminho é chato, concordo. Ai, ai, buracada, galera. E seguinte, galera, vamos lá. Estamos aqui no Rio de Janeiro, de BMW S1000R. Moto, como eu falei nos meus vídeos, estou adorando. Ainda tô em fase de testar, né, a moto, não peguei o jeito 100%, né? É o que eu sempre falo, né, galera? É, pra gente dominar uma moto, eu tô com essa moto tem, sei lá, uma semana e meia, não sei, talvez um pouco mais. Mas pra gente dominar realmente a moto, galera, tipo, falar assim, tô 100% na moto, é um mês. Eu, pelo menos, né? Não tô falando se já pegar e já andar. Isso aí eu já faço com qualquer uma. Pego uma moto, já pego, já saio andando, assim, tranquilaço. Mas pra ficar, tipo, 100% mesmo, poder deitar, fazer manobra radical, fazer o que for, cara. Do nível da moto que você tinha, é um mês, cara. Geralmente, é o tempo que eu demoro, entendeu? De repente o cara vai falar, ah, eu demoro um dia. E parabéns. Parabéns pra você. Não, porque porra, tem gente que, porra, fala que só anda 299, que pega qualquer moto ao mês. Confundindo tudo, porra. Tem gente que fala que em um dia o cara já pega a moto, já sai como se fosse dele há 10 anos. Eu não. Então, assim, sendo bem sincero, entendeu? Lógico, no primeiro dia, a gente já domina a moto mais ou menos, entendeu? Mas o que eu chamo de dominar a moto não é pegar e andar com a moto. Eu, porra, faço test drive de tudo que é moto. Eu pego moto na hora já saio andando, entendeu? Não é isso. Tô falando dominar é... é dominar. Dominar é dominar. É pegar, não, é sério. É pegar e... não tem parada, meu. O cara é fazer a curva deitando, é ficar na agilidade, é ficar na confiança total, 100%. Tipo, de cara já pega 70%, mas aí o resto... é com o tempo, entendeu? Conhecer a moto de verdade, né, cara? Alguns vão me perguntar, por que você não está usando o Quick Shifter? O Quick Shifter, eu senti o seguinte. Quando a pista está livre, é maravilhoso de usar. Significa assim, quando você vai acelerar mesmo, entendeu? Tem um retão, você vai, porra, aí beleza, tranquilo. Mas quando está no trânsito, assim, mais intenso, Ele não é, eu não achei ele tão bom pra usar. Não é questão de saber usar ou não saber usar. É que o Quick Shifter, ele engata a marcha legal mesmo quando a gente vai fazer, quando a gente vai, tá realmente acelerando. Tá tipo, entendeu? Quando a gente tá nesse trânsito, vai, para. Como tá agora, esse trânsito meio esquisito, entendeu? Ele não achei tão bom assim de usar não, entendeu? Até poderia, né? Nunca mais trocar marcha nenhuma com a embreagem? Poderia. Mas ele... o que acontece? Ele fica... a marcha fica meio dura pra passar. Entendeu? Eu tô, por exemplo, com a... eu tava ficando com a ponta do pé doendo de passar a marcha. Não sei se é o meu Quick Shifter que tá muito duro. Tipo, quando tava na... eu acelerando em mais livre o trânsito, beleza. Aí ele passa aquela beleza, mas quando eu tava mais assim, tipo agora, negócio, passa a marcha, tipo agora, tô de primeira, eu passar a segunda agora. O Quick Shifter ele não entra direito, entendeu? Tem que fazer muita força. Então, sei lá, entendeu? Por exemplo, agora acelerei, ó. Aí passei o Quick Shifter, viu? Agora eu pude mostrar pra vocês realmente, na prática, como é que é, né? Agora vocês viram, agora eu passei tranquilo, entendeu? Mas quando tá um trânsito mais ou menos como sempre ruim, tipo no trânsito mesmo do dia a dia, fica meio esquisito, entendeu? Ele não entra direito, ele tem que fazer muita força pra ele entrar. Sei lá, tô com medo de acabar forçando, não sei, entendeu? Porra, que trânsito, cara. É que esse negócio de mudar trajeto é fogo, né, cara? Geralmente eu pego a praia. Vocês veem como é que é o trânsito, né? É lógico que enjoa todo dia, pô, mesmo caminho, mas olha isso aqui. Aqui é um outro caminho, Botafogo, tá? Olha como é que tá. Aí.
Aí, cara, na boa, meu irmão, desanima, né, cara? Por isso que eu faço sempre o mesmo trajeto, entendeu? Olha isso, cara. Nem com moto vai passar aqui, pô. Eu até consigo passar aqui, mas vou ficar ali três carros à frente. Ficar manobrando pra quê? O trânsito aqui é muito ruim, entendeu? No Rio de Janeiro aqui. Aqui não é que nem São Paulo, não tem um corredor. Ó, aonde esse taxista vai? Só quero saber isso. Aonde que ele vai passar? Vai, meu filho. Vai, para o carro, vai. Não sei pra que ele quer ir na pista da esquerda, sinceramente. Tá igual o trânsito. Olha lá. Até o carro buzinou também, não entendeu, claro. Isso aqui é aqui. Olha o trânsito como é que tá, galera. Entendeu? Então, assim, realmente é... Esse negócio de variar, cara, eu juro pra você. Você que está me assistindo, eu juro pra você, sério mesmo, cara. Eu queria muito fazer todo dia um trajeto diferente, cara. Só que eu sei já os lugares que o trânsito fica melhor, entendeu? Aí é tipo assim, pô, beleza, eu vou fazer um vídeo diferente, tipo agora. Aqui eu tô em Botafogo. Galera, tá vendo como é que é Botafogo? Uma merda. Desculpa, galera que mora em Botafogo. Vocês sabem que é a verdade que eu tô falando. Botafogo pode até ser bom, mas o trânsito é fogo, cara. O trânsito aqui é horrível, cara. Porra, Pedro, já vão ter pessoas aí que vão se desinscrever. Quem mora em Botafogo vai se desinscrever do canal, né, cara? Não, mas é que, porra, cara, não é uma... Não tô inventando, cara. Isso aqui é uma realidade, né, cara? O trânsito aqui é horroroso, cara. Então eu evito, entendeu? Aqui tem tudo também. É tipo um mini centro, entendeu? Tem tudo, cara. Farmácia, hospital, médico, hospital. Tem muita coisa boa. Apartamento bom. O lugar não é ruim, entendeu? É maneiro também. Mas assim, cara, o trânsito aqui mata, né, cara? Olha a fumaceira aí na frente. Isso que até quem mora aqui sabe que é verdade. Não tô inventando, né, cara? Cara, tinha uma cratera agora que eu passei ali. Se eu caísse de moto, não sei não, ali. Um buraco aberto, cara, no chão. Se a roda entra ali, já era, pô. Vocês iam ver ao vivo. Ao vivo não, né? Porque não tô ao vivo. Não, quando vocês verem ao vivo, ouvir. Confundindo a porra toda. Quando vocês verem o vídeo, já não vai estar ao vivo, mas vocês iam ver o primeiro tombo do Fernando Moto, já imaginou? Que eu não queria que vocês vissem isso não. Mas se eu tomasse um tombo, eu ia mostrar. Vocês iam, mesmo que fosse um tombo babaca desse, vocês iam. Ah, cara, e o caminhão fedorento aqui. Vocês iam ver, entendeu? Eu ia mostrar, eu não ia esconder esse vídeo, não. Eu ia mostrar. É, tem que mostrar as derrotas e as vitórias, né, galera? É assim, né? Não só vivemos de vitórias, né? Aqui, essa academia aqui, a Bodytech. Vamos lá. A fumaceira do caminhão. Cacete. Vou ter que passar esse negócio aqui. Caraca, meu irmão. Até parei de respirar ali, galera. Caraca, meu irmão. Aqui em Botafogo, o lance é o seguinte, tem muito colégio. Muita coisa comercial e muito colégio aqui. Então, cara, saída de colégio, em garrafa geral, cara. Tem muita rua maneira só, rua tranquila, maneira, muita rua maneira. Não é um bairro ruim, não. É um bairro da Zona Sul aqui muito bom, inclusive. É só que o trânsito realmente é ruim, cara. O trânsito é ruim. Vamos hoje sem assunto. Hoje eu tô sem assunto, galera. Vamos então. Pô, não é todo dia, né? Que eu tô com assunto, né? Tem que ficar inventando assunto. Ah, tem um assunto aqui pra você. Na verdade, os meus assuntos eu vou falar. É, a maioria são assuntos que os usuários pedem ou perguntam. Quando as perguntas se repetem, entendeu? Aí que geralmente eu tenho um assunto pro vídeo, entendeu? E eu tenho um assunto aqui. Tem dois assuntos, na verdade, que são, na verdade, um só. Que é o seguinte. A galera tá me perguntando se... Primeiro, que tipo de capacete chama mais atenção? Que tipo de roupa de proteção, incluindo capacete? Ou jaqueta? Jaqueta e capacete é melhor para usar, para ser visto no trânsito. Tem gente que tá com essa dúvida, porque agora eu tô fazendo um vídeo com a minha jaqueta da Alpinestar. Uma jaqueta bem colorida, ela tem branco, vermelho, ficou o bicho combinando com a S1000. Mas eu usava antigamente, eu usava uma preta. Agora eu tô usando essa, entendeu?
Primeiro, quanto custa uma jaqueta dessa, dessa marca mesmo, Alpinistar? Em evento de moto, 500 e poucos reais você consegue. 500, 600 reais você consegue. Esse é o preço em evento de moto, entendeu? É, em loja, talvez 1.000 reais. Não é tão caro, assim, não é tão caro, é relativo, né? Ó, agora eu passo o quick shift, não, nem deu, entendeu? Eu já ia passar, mas assim, o quick shift era bom quando você tá esticando mais a marcha. Pra passar no tipo em 4 mil giros, eu tô achando melhor passar na embreagem mesmo, entendeu? Mas então assim, o pessoal tem me perguntado, né, que eu faço assim, o que faz, né? Tipo, ah, pô, quero comprar uma jaqueta, eu compro preta ou capacete, eu me amarro preto. É melhor colorido, é melhor preto, né? Assim, com certeza absoluta, a jaqueta, tanto jaqueta quanto o capacete preto, é, tá tudo errado o que eu tô falando. Tanto, vou falar de novo, galera. A jaqueta preta e o capacete preto são muito irados, bonitos, eu me amarro, entendeu? Inclusive eu usava preto, entendeu? Só que realmente ele é menos visto. Você usando uma jaqueta, por exemplo, essa que eu uso nos meus vídeos agora mais atuais, da Alpinistar, uma jaqueta colorida, lógico, os carros te veem muito mais, ainda mais que é vermelho, branco, né, cara? Vê muito mais, entendeu? Uma vez eu vi uma também pesquisa. A pesquisa é aquilo, né, cara? A gente nunca sabe a realidade, né? O cara fala assim, ah, segundo pesquisa. Ah, que pesquisa? Vai saber como é que o pessoal fez essa pesquisa, pô, sei lá, mas uma vez eu li, é sério. E falaram o seguinte, segundo pesquisas, a cor mais vista do capacete, sabe qual é? Branca. Por isso que a maioria dos policiais usam capacete branco. No mundo todo, entendeu? A maioria. Porque a cor branca de capacete é a cor que mais você é visto no trânsito. Inclusive, a pesquisa que eu vi é o seguinte, falava que a coisa que mais você vê, no caso em quem tá de moto, mais do que jaqueta, mais do que a moto, mais do que tudo, é o capacete. Então, o capacete... Pegando a Lagoa agora, tá? Vamos aqui, então assim, pô, fico falando, desviando o assunto e dá nisso aí, depois eu esqueço. Então, galera, o capacete mais visto, cara, no trânsito, é o capacete branco, cara. Com detalhes de outras cores e tal, mas assim, a predominância da cor é a branca, entendeu? Mais do que qualquer um. O branco, pelo menos, foi uma pesquisa que eu vi, lógico, é cor clara, né, na verdade, não é branco só. Um amarelo claro, um verde fosforescente, você viu bem também, entendeu? Mas assim, capacetes escuros, tipo preto, é lógico que é menos visível, entendeu? Ainda mais da noite, né, cara? Por exemplo, uma cor escura, com certeza vai se confundir com a paisagem aqui, entendeu? Um capacete branco, você vê lá da puta que pariu, meu irmão. Isso eu sei porque, pô, uma época aí minha mulher tava com dor de cabeça, um capacete dela lá que ela comprou, tava apertado e tal, ela ficou usando os meus, mesmo folgado. E quando ela usava um capacete que eu tenho, um antigaço meu, branco, foi o primeiro capacete da Shark, na verdade. Cara, eu vi ela a 1 quilômetro de distância, cara. Capacete branco é muito, muito chamativo, muito chamativo. Qualquer capacete que tenha predominância branca, esse que eu tô, ele é verde branco, mas ele tem muito mais verde do que branco. Ele já você não vê muito bem, entendeu? Os carros não veem tanto, não veem tão bem. Um mais pro branco mesmo é o que a galera realmente vê, cara. Vai por mim. Mas aí também, né, cara, tem que ser assim, você tem que fazer uma coisa que também é... gasolina. Você tem que fazer uma coisa que agrade também, né, ao seu gosto pessoal. Também não vai comprar um branco só porque o capacete é mais visto, entendeu? Mesma coisa roupa de moto, mas com certeza, cara, a roupa de moto mais vista, sem dúvida nenhuma, com certeza são roupas claras. Não é gasolina, vou botar gasolina logo aqui. Não é uma jaqueta preta, entendeu? A jaqueta preta é bom que não suja, entendeu? É bom que, mesma coisa, capacete, acha que não suja? O meu capacete, por exemplo, os brancos, hoje em dia são amarelos, né, cara? Esse aqui mesmo, eu sei de amarelo, o pessoal acha que não é mais branco, entendeu? Com o tempo pega sol, entendeu? E o preto dura mais nesse sentido. Vamos já aqui, então, botar uma gasolina. Eu procuro botar no mesmo posto, tá? Só que nem sempre dá. Então,
Deixa eu abrir aqui. Mas é isso aí, galera. Mais um vídeo do Fernando Moto. Deixa eu ver qual bomba que eu boto. Fala, amigo. Qual bomba? Oi? Gasolina aditivada. Vou botar ali, então. Ainda mais que tá a sombra. Pera aí. Que eu, aí eu já pego ali a lagoa. Depois já vão me ver um vídeo diretamente na lagoa. Caraca, tava queimando a minha perna ao sol aqui, cara. Rio de Janeiro não é mole não, hein? Então, é isso aí, galera. Mais um vídeo falando moto. Até o próximo vídeo. Caraca, cadê aqui o... Pera aí, galera. Pô, não tá... Pronto. Fala, galera. Até o próximo... Fala, galera. Tô... Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo do Fernando Moto. Até... Porra, me confundi todo na minha própria fala, galera. Isso aí, até o próximo vídeo. Fui!